Olá, bom dia. Segue nossos produtos aqui, né? Cargas de RF, atenuadores, divisores, kit para aferição, né? Então vamos só um pouquinho nossas cargas aqui. Essa aqui é a nossa carga do nosso cliente aqui, amigo Evandro, né? Que vai para ele aqui, ó. É uma carga especial para ajuste de equipamentos de estética, né? Por base de frequência. Ela suporta 500 watts. Temos cargas aqui de 50 watts. Essa aqui ela vai até 2 GB. Temos essa daqui, ó, que vai até 1.4 GB, até 3 GB, até 4 GB. Depende da necessidade do cliente e a encomenda, né? O padrão aqui é até 1.4 GB. Temos várias versões de conectores, né? Uma tipo N. Essa do Evandro aqui é N fêmea também. Ó, temos N macho. Aqui uma versão com N macho. Aqui a versão com UHF fêmea. Temos a versão aqui que suporta aqui. Essa versão em particular aqui é até 250 watts. Essa aqui ela vai até 150 watts. Temos a versão de 50, 80, 100, 150 watts. Temos conversão com saída atenuada também. Nós colocamos uma amostra de sinal aqui fixa de 30 dB em relação à entrada. Uma amostra de sinal maior que 30 dB. Depende da necessidade do cliente. Temos outras versões de dissipadores também, ó. Esse aqui é para a versão até 150 watts e começa de 50, 100, 150, 80 watts e até 150 watts. Temos conversão com atenuador também, com saída fixa de 30 dB ou saída atenuada maior que 30 dB. E temos também as versões de 1 GB, 1.4 GB, até vai essa versão até 4 GHz. Todas elas aqui, tá? Menos a de 500 watts, que é limitada aqui no máximo a 1.7 GB. Estourando até 2 GB, né? Devido à potência. E essas daqui não, vai até 4 GB. Temos com saídas também atenuada. E temos cargas também de até 20 watts nessa versão, que suporta 18 GHz. 20 watts, 18 GHz. Então, um produto de alta qualidade, exatamente para laboratórios de pesquisas, né? Agora, sobre a resistência ômica da carga, ela varia aqui do fabricante, né? Mais ou menos, tem fabricante que até 10% e tem fabricante que até 5%. Essa daqui, ela limita isso aqui, é 5% da avaliação. Então, seria lá 50 ohms, mais ou menos 5%, tá bom? E é isso aí, ó. E depende do fabricante, vai até 10%. Aqui, essa carga, ela tá ligada num conector aqui, né? Que é um analisador de sinal, ó. Então, ela tá dando aqui, ó, 1.7 GHz, 17.9 dB de return loss. Bom, super bom aqui. E na faixa que ele vai usar, né, o nosso amigo aqui, o cliente, ele vai usar até 600 MHz. Abaixo de 600 MHz, então a gente vem baixando o nível aqui, ó. Tá vendo? Olha a precisão dela aqui, ó. Deixa eu dar um 27 dB. Para 500 MHz praticamente, né? Vou colocar os 600 MHz aqui. Ó, até 1 GHz, ó. 800 MHz. 20.72 de return loss. Tá bom? Nossa, o problema aqui é o foco. Então, como fabricante, nós temos equipamentos para aferir, né, a qualidade das cargas fabricadas aqui. Temos outros instrumentos também, ó, na rede, isso aqui, para ferir a qualidade de equipamento. Temos divisores, cargas aqui, nosso padrão que nós vendemos aqui como amostra de calibração, né? Para esses equipamentos que mede return loss, VSWR, que é Beard, Ritz, eu tenho outra marca agora aparecendo aí, outras marcas. Vendemos um kit, ó. Tá? E vamos começar a produzir também de forma nacional as cargas de precisão. Até 18 GHz e suportando aqui até 5 watts. Tá bom? Nessa versão aqui. E naquela versão ali, 18 GB ou 4 GHz, depende da necessidade do cliente. E o preço, né? Que cada coisa muda o valor, né? E vai até 20 watts, 18 GB, ou temos na versão de 150 watts, 4 GHz. Então, produto de alta qualidade, alta precisão aí. E as nossas amostras aqui, ó, vão ser vários formatos, ó. Com SMA macho, BNC macho, UHF macho, TNC macho, SMA fêmea, N fêmea e o N macho, tá bom? Então está aqui nosso kit, vai ser nessa cara aqui mais ou menos, ó, o nosso kit
produto ainda não chegou, que nós somos uma empresa pequena, estamos, né, em fase de encomenda de alguns produtos, mandar fazer conectores especiais. Vou fazer essa cara aqui, ó. Oh, desculpa aí, pessoal. Se te engasga também, não vou editar o vídeo, quase se engasga. Mas aqui vai ser, ó, o short, o load e o open, tá? Para você calibrar esses equipamentos aqui, ó. Tá bom? Produtos nacionais gerando empregos aqui no Brasil. E vamos para a linha de divisores, atenuadores também de precisão. Esse de 5 dB, mas vamos ser de 3, 6, 7, 9, 10 dB, 12 dB. Respondendo até 10 GHz. Essa versão, vamos ter outra versão de até 18, até 18 GHz também. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí, um abraço aí por ver nossos vídeos aí. Até a próxima aí, ó. Não se esquece de inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários. Um abraço aí, Evandro. Até a próxima.